Ei, fala pessoal, seja mais um vídeo. Eu hoje vou estar a trazer aqui um vídeo diferente. Os meus vídeos são muito diferenciados, não me interessa. O que me interessa é que este é um vídeo em que as pessoas podem controlar o vídeo. Ah, pois é. Então, escolham se eu tenho de jogar no modo survival ou no modo criativo.